Você é o morder, eu sei. Eu sei. Não, não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, gente. Tá tendo lágrimas do meu olho. Ai, meu Deus do céu. Ai, pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu tô aqui gravando mais um vídeo aqui no Murder. Gente, vocês pediram muito. Então, eu vou vir aqui, né, pra eu jogar. Mas, gente, já deixei muito like. E também inscreva no canal pra nossa família crescer muito rápido. Então, pessoal, começou! Uhul! Gente, começou. Gente, eu sou inocente! Meu Deus! Sai daqui, menina! Gente, socorro! Tá pintando! Meu Deus! Ai, meu Deus, gente, faz tanto tempo que eu não jogo Murder com vocês, então eu não sei qual que funciona. Ai, meu Deus do céu, tô com muito medo, tô tentando pegar a moedinha, mas não dá. Ai, meu Deus, quem será que é o Murder? Oi, tô conseguindo ir? Teleportei. Onde que eu tô, será? Gente, eu tô... Só vida é louca, louca vida. Quem é você, menina? Você não é ninguém, né? Meu Deus. Gente, eu tô com muito nervosa. Meu Deus, eu nunca fiquei tão nervosa assim. Pessoal, subindo. Tô com 11 moedas. Vitória! Vitória! A gente ganhou! Uhul! Será que a gente ganhou? Ok, eu já entendi. Ok. Então, a gente vamos daqui voltar. Deixa eu ver, dá pra voltar ainda do lado. Acabou o tempo? Eu quero esse estúdio. Vou pegar de novo. Gente, estamos com... Pronto, só eu que voltei. Então vai ficar o meu. Então, gente, quando começar, eu volto com vocês. Gente, tá começando. Eu sou xerife! Eu sou xerife! Sou xerife! Gente, a xerife não vai matar a Murder, não, tá bom? Porque o jeito que a xerife é, gente, que a última vez que eu comecei a xerife, não deu nada certo. Eu tava tossando, meu Deus do céu. Socorro, socorro, mãe, tá aí a porra, gente, eu sou xerife, meu Deus do céu. Silêncio. Pessoas estão me ouvindo e eu preciso salvar o mundo. O Murder, cadê? Gente, eu não me tempo. Achei que foi morta. Socorro, gente, vamos ter que expressar. Socorro, meus amores. Gente, então tem um. 2, 3, 4 pessoas estão vivas. Gente, por favor, peguem minha arma. Eu vou expectar aqui o... Quem é esse? Ele só tá aí no meu corpo. Pra ninguém pegar a arma. Gente, vocês viram que não deu tempo. Meu Deus. Gente, esse menino... Ai, que fofinho esse menino. Ai, meu Deus. Menino, sai. Gente, você viu que eu comecei a dar um mó pulão e pai, pum. Meu Deus do céu. O quê? Não me diz. Ok. Já que eu ia matar melhor. Ih, ficou meio que meio bugado, né? Pronto, vai. Isso que é bug? Tá. Gente... Eu tô ficando... Gente, acaba essa rodada, Victoria, nossa, entendeu? Victoria! Gente, vamos.
Tá todo mundo conversando, tá todo... Gente, eu nunca fui Murder. Vou contar uma coisa pra vocês, nunca. Acho que eu também, acho que o pessoal já ia falar, essa é Murder. Essa é Murder. Já me mata, entendeu? Porque o jeito que é, que expectar outras... Ó, o menino tá escondido. A gente já tá mais aposta. Eu que também já aposto. Já... Olha, o menino tá escondido, tá falando. A gente vai ganhar. Ganhar e eu tô escondido. Ai, ai. Então, gente, quando começar a... A gente vai ficar com mais um tempinho, né? Vamos dar uma olhada. Será? Menina, sai daí. Qual que é o nome dela? Pera, deixa eu dar uma olhada. Gente, ela é muito vida louca, louca vida. É Jasmine. Vai, Jasmine, você é muito vida louca, louca vida. É assim mesmo, igual eu, né, gente? Ai, gente, essa partida tá sendo muito demorada. Nós vamos ganhar por tempo, eu acho. Não sei. Gamer, meu nome. Oh, meu Deus. Gente, mas então, vocês viram, a partida foi bem encerrada. Mas então, gente, quando começar a próxima partida, eu já volto com vocês. Gente, gente, vamos. Ai, meu Deus do céu. Sheriff de volta. Gente, ai, meu Deus do céu, tô temendo. Ai, meu Deus do céu, tô com... Gente, eu não posso me esconder, sabe? Eu tô quase chorando. Você é o Murder, eu sei. Não, não. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus do céu, gente. Tá tendo lágrimas do meu olho. Ai, meu Deus do céu. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Ai, gente, eu tô ficando com... Quem é? Você é. Eu sou xerife, entendeu, menino? Espero que você não seja amigo do Murder, tá? Ele é Murder? Jesus! Gente, quem é o Murder? Matou o menino indefeso! Quem é o Murder? Aqui é sala de reuniões. Eu sou o xerife. Tan, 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 tan. Pegava aqui moedinha, já que o Murder não apareceu. Pra eu conseguir pegar a espada melhor. Ai, meu Deus do céu, tô com medo. Tum, tum, tum. Tô ficando de olho de todo mundo. Eu tinha visto um menino. Meu Deus. Ai, meu Deus, um braço de ferro. Ai, tá. Ó, tem pessoas se escondendo. Então eu sei. Ó, o menino tá subindo lá pro Murder não pegar ele. Então daqui, se um ia matar o outro, ou ia matar eu, não matou ninguém. Ok. Ai, menino, fale quem é. E foi, gente? O que ele tá falando? Matou outro menino! Ele é tão indefeso! Meu Deus do céu, tô ficando muito nervosa. Gente, será que você é uma péssima xerife? É isso mesmo? Meu Deus do céu, gente, mas... Quando eu sempre fui xerife, eu sempre morri, tipo, na hora, entendeu? Eu, meu Deus, acho que ele tá falando assim... Vou deixar a Alice Bertoli pro final, haha. Eu vou me esconder aqui. Eu acho que é uma péssima ideia, mas... Ai, eu entalei. Ai, meu Deus do céu. Nunca vai pros túneis, tá? Ai, meu Deus, agora eu não consigo nem subir na escada pra conseguir... Gente, eu tô muito nervosa. Gente, vamos à caça ao Murder. Murderzinho. Vamos continuar pegando, né? Modinha pra lá e pra cá. Gente, acho que a gente vai ganhar. Não, menino, sai daqui. Menino, para. Ah, ele é o Murder. Pá, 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 pá. Gente, eu matei. Ai, meu Deus! Gente, eu ganhei! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus!
Então, tá. Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreva, gostado, deixa um like lá do canal pra não tomar minha casa. Muito rápido, então. Ganhei.